pay up some bonds. Show some respect. Oh, that was a low blow. Come on, let's go, gang. Turning up the heat. Time to show the kids how it's done. Crime does pay. Out of my way, greenhorn. With the wrong ma. This ain't over. I'm the boss of bosses! Put out your jukes! Gloves are off! Misses. Playtime's over, kids. Come to mama! You got scrapped! Fala pessoal, Marlon Franco aqui para vocês trazendo mais um vídeo de Brawl Stars. E cara, a atualização chegou, galera. Olha que intro massa demais essa aí do Sam e da Belly. Arrebentou, né? Muito top, vocês acabaram de assistir aí. E estamos aqui no game e eu já atualizei o meu. O que você tá esperando? Corre lá, cara. Corre lá para atualizar o seu Brawl Stars aí no seu iPhone, no seu iPad, no seu smartphone, seu Android, enfim. Corre lá e atualiza porque já começou aí e ó... Estamos aqui ligadaço aqui, olha esse background, que massa demais esse fundo, cara, ficou lindo demais, ficou muito top, parabéns mais uma vez para a Supercell. Não esquece você que está chegando aí, verifica se você está inscrito no canal, deixa o seu like aí, comenta o que você está achando já dessa atualização, até aí a espera do Brawl Pass, o novo Brawl Pass que está chegando, a nova temporada aí para vocês, beleza? Então esse vídeo aí é para vocês aí correr, atualizar logo o sobre Brawl Stars, porque já começou aí a atualização e ó, você já chega aqui na loja e já tem várias promoções, cara. Olha só que top, cara. Olha só esse pin aqui, bem bacana, né? Já tem uma mega caixa aqui, já para você pegar, resgatar. Algumas ofertas aqui, né? Sensacionais aí, dobou robô, legal pra caramba, né? Você ganha uma nova reação aí. Olha essa oferta especial aqui da Belly, cara, da Belly Coral aí por R$44,90, beleza? Então tá aí, olha que chegou aqui, cara, olha só isso aqui, interessante, hein? Olha, interessante esse Edgar prateado, hein? Olha aí que massa. Beleza? Então, galera, é isso aí, a nova atualização chegou aí para você atualizar o seu Brawl. A música de fundo tá muito bacana, né? Tá sendo tocada aí de fundo. Então, cara, muito top, beleza? Muito top demais. Então, vai lá, corre lá. Se você não atualizou o seu Brawl Stars, atualize, corre lá e vamos se ver hoje na live. Hoje teremos live aí para vocês, tem novidade aí na live. Lembrando para vocês também que tá rolando um sorteiozinho lá no Instagram. Então, ó, tá aqui em cima as minhas redes sociais. Clica lá no Instagram, a skin do Squeak Coelho Lunar. Então, se você ainda não foi lá, tá rolando o resultado dia 5 aí. Não perca aí esse sorteio porque tá muito top, beleza? Serão 3 skins aí, beleza? Eu e mais 2 criadores com o Gibraldinho e o Matt aí, né, sorteando essa skin para vocês, tá bom? Vou ficando por aqui, só foi para passar para vocês aí essa nova atualização. Se você não atualizou, corre lá então, porque tá muito massa. A gente vê mais tarde na live. Beijo e fui. Tchau.